mais uma aventura. Meu nome é Jack, mas você pode me chamar de Charles. Aí, meus amigos e minhas amigas, sejam todos muito bem-vindos para mais uma aventura. Na aventura de hoje, vamos fazer um detectorismo nessa propriedade, que é um tanto quanto satânica até essa propriedade aqui. O que que acontecia aqui? Aqui é terra da Dona Clemência. E o que que essa mulher fazia? Ela era uma curandeira, gente. Ela fazia garrafadas e curas aí para crianças mal educadas, para gente que diz que tinha algum problema com pedra no rim. Ela fazia umas orações aí que não tinha doença que parasse na frente da mulher. Então, por exemplo, o peito da criança quando abre, tinha muito disso aí quando antigamente, né, as mães não eram longe do hospital, então as mães levavam nessas curandeiras. Então tava com o peito aberto, não tava conseguindo dormir, tava com o nariz trancado, não tava conseguindo respirar direito. Para tudo, a Dona Clemência tinha aí uma cura. Ela tinha uma garrafada especial, só porque ela fazia assim, ela recolhia a criança dentro de um quartinho, vamos dizer assim, ali uma salinha separada. Não podia entrar nem o pai nem a mãe, ela falava, daqui é comigo. E ela entrava lá para dentro, lá, gente. Até que um dia, o que que aconteceu? Deixa eu só soltar o faísquinho. Um dia um pai foi levar, disse que a criança era um capetinha, bem no português correto mesmo. Diz que era uma tentação mesmo, ninguém aguentava com a criança. Diz que quebrava vidro das pessoas, tacava fogo. Se deixasse perto um faísqueiro, tacava fogo na casa. Era um saci mesmo a criança. O pai não tava aguentando mais aí, e pegou e levou nessa curandeira. Falou, não é possível, deve ter algum espírito ruim nessa criança, não é normal uma coisa dessa. Pegou e levou a criança lá, o piazinho tinha aí 11 anos de idade, levou, chegou na hora, disse que a criança arrepiou quando viu a Dona Clemência assim. Ela pegou e chamou o pai, ele falou, deixa comigo daqui pra frente, só eu que posso entrar dentro da salinha. Aí entrou com a criança lá e começou assim, uns gritos, mais uma gritaria mesmo, que vocês não têm noção, disse que aquelas coisas, só que não era o grito da criança, o pai falava, que escutava gritos diferentes, sabe? Uns gritos meio diabólico até assim. Pois bem, ele acalmou os nervos ali, porque ele sabia que ela tinha uma fama boa e tudo que levavam lá ela resolvia. Então ela saiu para fora com essa criança, gente. O pai olhou no semblante da criança, a criança correu, abraçou o pai assim. Na hora assim, ele falou assim que deu aquele calor, aquele arrepio mesmo nele. Que ele pensou que ela tinha feito alguma maldade, alguma coisa. Porque eram muito fortes os gritos que acontecia lá dentro. Só que não era nem da Dona Clemência, nem do filho dele. Ele falou assim que essas vozes ele reconheceria. Eram umas vozes diferentes. Pois bem, passou-se tranquilo. Aí ele que chamou a Dona Clemência, né? Ele olhou para a criança veio ali, passou-se mais ou menos uma semana, ele voltou lá agradecer, ele quis dar um dinheiro para ela, não quis pegar. Então ela pegava alguns objetos, alguma coisa ali assim, talvez ela precisasse. Mas normalmente dinheiro, coisas assim de ouro, ela não aceitava. Ela falava assim que o trabalho dela alimentava ela. Isso eram palavras que saíam da boca dela. Meu trabalho me alimenta. Passou-se uma semana, não quis pegar o dinheiro, ele voltou lá para agradecer e falou assim, Dona Clemência, tem que pegar o dinheiro. Como é que você vive? Ela falava, não, meu trabalho me alimenta, eu não preciso de nada, eu não preciso de dinheiro, eu não preciso de nada. Daí ele ficou assim, meu trabalho me alimenta, tá? Daí de repente, escutou um grito lá dentro da coisa, ele falou, tem alguma coisa errada. Aí pegou e entrou, nisso que ele entrou, tinha uma panela que estava no fogo assim, ó, e tava saindo uma mão assim para fora dessa panela, assim, mais uma... É como se fosse, tipo, igual aqui, uma luva, sabe? Uma mão inteira, assim, preta, mas não morena. Preta, sim, ó, igual a luva mesmo, assim, ó. É como se fosse alguma coisa sobrenatural, gente. Não era uma coisa real aquilo ali, uma coisa humana, vamos dizer assim. E daí disse que ela pegou, ele olhou assim e falou, não, o que é aquilo ali? Nisso ela já veio com tudo pra cima dele. O que que aconteceu aí? Ele conseguiu fugir e depois levantar a lebre. Segundo os relatos... Essa mulher, ela tirava, no caso ali assim, a pessoa chegava endemoniada, ela fazia uma oração forte, ela tirava o demônio da pessoa e comia o demônio. Fazia o demônio na panela e comia. Isso é os relatos que tem essa propriedade. Se é verdade, eu não sei. Eu, sinceramente, nem sei se eu acredito muito nessa história. Mas como chamaram a gente para fazer um detectorismo aí, contar essa história exuberante, eu resolvi trazer para vocês e a gente fazer uma investigação junto, que numa dessa, quem sabe a gente acha aí alguma coisa da Dona Clemência, né? Alguma coisa que leve nós para essa história aí. Mas que é sinistro, é. A mulher, ela não era canibal de humano, era canibal de capiroto, gente. Vamos ver o que nós achamos aí. Ah, pegamos um sinal bom aqui, gente. É uma história bem sinistra isso aí, né? Mas
Mas vamos fazer um detectorismo, né, gente? Uma dessa a gente acha alguma coisa aí. É. Catastróficas dessa aí. Olha. Sinais de. Demoradia, né? Imagina os relatos disso aí. E depois disso aí, diz que ela sumiu, desapareceu. Que a população cercou a casa dela pra tacar fogo nela. Começaram a chamar ela de bruxa, né? E faz que achou alguma coisa, hein? Só se lambendo. E uns contam que houve esse grito aqui nessa parte da propriedade. Passa o aparelho pra ver. É, tá aqui ainda. Mas tá dando um sinal bom, tá dando um sinalzinho de prata aí. Pode ser uma corrente, né? Uma corrente ou uma peça. Abrir mais um pouco aqui. Essas raízes estrondam. Ó, já apareceu alguma coisa. Ó, será que tem mais? Ó, tem mais alguma coisa aqui, ó. Já passou um aparelho. Vamos ver se tem mais aí. Mas aparentemente, ó. Já passou o aparelho ali. Aparentemente são. Uma colher. Aqui tem um. Um boiadeiro, né? Pode ver, essa tá mais. Mais oxidada do que essa aqui, ó. Essa aqui tá mais oxidada do que a outra. Mas aparentemente aí são colheres de prata. Aí, deixa eu deixar assim pra vocês verem. Duas colheres de prata aí. Um par. Um par de colher. Que coisa, hein? Aqui tem a letra A e a letra K. A e K. Será que é amor clemência da dona Clemência aí? Pode ser, né? AK. Bom, sei lá. AK pode ser tanta coisa, né, gente? Vamos passar o aparelho, vamos ver se tem alguma coisa aqui. É. Aqui zerou, ó. Zerou o sinal. Deixa o aparelho pra cá. E era isso aí, ó. Um parzinho de colher aí. Vamos dar sequência na nossa caçada. Depois nós limpamos essas peças e mostramos elas limpinhas para vocês. Mas aparentemente tem um cavalo ali. Um cavalo, um boiadeiro. Uma coisa nesse sentido aí. Legal, gente? Ó. Então, vamos dar sequência na nossa caçada aí. Olha aí, gente. Sinal. Sinal não deu. Deixa eu desligar aqui. Mas olha aqui, ó. Sinal não deu, mas tem alguma coisa aqui. Eu achei interessante filmar para mostrar para vocês, ó. Ó. Até nasceu uma garrafinha. Uma não, né? Tem mais de uma. Olha aqui, ó. Já nasceu até uma arvrinha dentro dela, viu, Faiscão? Vamos plantar esse aqui. Vamos deixar aqui. Aqui nasce. Só largar assim que ele já enraiza de novo. E que estranho, né, gente? Achamos aí
um par de colher de prata, e esse aqui, um par de garrafinha aí de... Será que é onde ela fazia as porções mágicas dela aí, né? Que arrancava os bichos e comia, sei lá, gente. Essa história é meio cabulosa. É até estranho até de se acreditar numa história dessa, mas enfim. História que contaram, a gente tem que repassar. Achou alguma coisa, índio, velho? Índio, velho? Índio, velho, tá fungando, velho. Achou alguma coisa aí, bicho, velho? Tá caçando, gente. Ele tá caçando. Não deixa ele caçar. Olha que ele começar a escavar ou parar e cruzar a patinha, a gente vai lá. Vocês sabem que esse cachorrinho aí é de outro mundo, né? Então tá aí, ó. Um par de colher e um par de garrafinha de óleo. Não sei do que. Tem cheiro de mato só. Vamos dar sequência na nossa caçada aí, que o lugar é cabuloso, hein? Tem umas escritas aqui, ó. Mas. Velho. Velha. Aguarante. De cana. Acho que é velha aguardente de cana. Caminho São João. Brasil. Ah, não sei dizer. Acho que é isso aí mesmo. Vamos dar sequência. Nos dois tá escrito a mesma coisa. Vamos lá então. Olha aí, gente. Pegou um sinal forte aqui, hein? Pegou um sinalzinho forte aqui. É coisa boa. Ó, pelo sinal que deu aí. Eu chutaria cobre ou bronze, né? Mas... aqui tem, como vocês podem ver, ó, não tá por cima, tem bastante mato, e do lado do mato tem uma arvrinha. E a gente não pode causar o mal para a natureza, né? Então, tá dando sinal ali, tem alguma coisa de ferro, bronze, cobre, seja o que for, vai fazer mal para essa... pra essa árvore no futuro. Talvez até tirando a força do vigor dela, vamos dizer assim. E aqui, nós acabamos de mudar ela de lugar, aonde provavelmente não tinha nada, né? Pelo menos passar um aparelho não tinha nada de hoje. Vamos ver agora aqui. O que que se revela aqui debaixo. Hein, velho? Deu um alarme falso hoje, hein? Tiro assim com um pedação grande de terra, que é para ela já não estranhar uma um pouquinho longe da outra. Quando elas crescerem, elas não se batem. Temos que cuidar da natureza, né, gente? Vamos passar o aparelho. E voltou com minha peninha lá. Olha. Deu um sinal bem mais forte agora, então significa que nós já estamos em cima da peça aí praticamente. Temos que ir com cuidado agora. Não podemos bater forte aqui. Não podemos danificar a peça. Vou abrir mais em volta. O sinal deu mais para lá, como vocês puderam ver. Mas eu vou abrir mais para lá de cá. Pra poder... Olha, Zequinha. Essa é tua. Planta lá pra nós. Lá. Ó. Alguma coisa se revelou aqui, ó. Falei pra vocês, já tá mais pra lá, mas não precisa abrir aqui. Que é pra aliviar a pressão da peça. Porém, aqui tem raízes. Não tá tão presa. Sei lá o que que é isso. Nossa, mas é bonito, ó. Nossa, gente, parece ter um... aqueles alabastro, né?
Mas aquele é antigo, né? Um alabastro e com bronze, ó. Não há de ver que é mesmo. Esse aqui aguenta a vida inteira, pois é pedra, né? Olha. Boa terra para todo lado. Aqui bronze, ó. Material de bronze. E é um alabastro mesmo, hein? Esse aqui deve ser anos 50, por aí. Eu vou chutar 50. É das antigas esse aqui, hein, gente? Show de bola, hein? Vamos passar o aparelho e ver se tem alguma coisa aqui. Meio apertadinho aqui. Tem mais coisa aqui, ó. Sinal é igual. Pode ser que seja mais peças parecidas aí. Ou de bronze, né? Porque sinal pegou bronze. Olha, ó. Quase que bate cima da peça. Tá do lado aqui, ó. Descolou. Olha aí, ó. Igual. Igual a outra peça. Da mesminha. Um par. Uma coisa que eu tive reparando. Pode ser que não tenha nada a ver. Superstição, às vezes, da cabeça da gente, né? Mas, não sei se vocês perceberam, a gente achou tudo em par, gente. A gente achou um par de colher, um par de vasinho lá, do azeiteiro lá, do oleiro. E agora um par de alabastro. Vamos ver se tem alguma coisa aí. Bom, depois a gente limpa bem. Pra mostrar a peça pra vocês limpinha. Mas, vocês já vão saber já. Que é coisa boa só assim, ó. Só de mostrar aqui, vocês já vão saber que é coisa boa. Ó, cadê o outro? Tá aqui do lado, ó. Já limpemos mais ou menos o outro. Olha aí, ó. Um par de alabastro. Chuto eu anos 50, hein? Da década de 50. Então é uma coisa bem antiga mesmo, hein, gente? E bem valiosa também, com certeza, né? Cada coisinha desse aqui deve valer uns 350 a 500 reais. Mais ou menos. Cada peça dessa aqui. São peças caras. Esses alabastros são coisa cara. Então tá aí, ó. Um belo de um achado. Um grande resgate. Já ganhamos a gasolina só com essa peça aqui. Então a gente às vezes nem sempre vai encontrar um tesouro. Mas para nós, isso aqui é um tesouro. É um achado e tanto, hein? E vamos dar sequência nessa caçada, hein? Um sinal meio confuso aqui, gente. Um sinalzinho meio confuso, mas vai saber o que que é, né? Só vamos saber escavando. Aí. Alumínio aí, mas é um par de argola aí. Porra, hoje é o dia do par, hein? Tudo em par. Vamos passar o aparelho para ver se é esse que tava por cima ou se tem mais alguma coisa, hein? Mas é tudo em par hoje, hein? Hoje é o dia do par. Tá sinistro o lugar aí. Liga aí, vamos tentar de novo. Ver se não era só aquilo. Não, tem mais coisa aí. Não é só aquele parzinho de argola, não. Tô achando sinistro esse negócio de deixar tudo em par. Eita, eu não gosto de bater na peça, mas pelo jeito de buiei o chouriço em cima de uma aqui. Daí, Faísca. Tô de olho em você. Você vai comer o passarinho. Você vai ver o teu. Você vai arrumar dor de cabeça comigo. Folha. Opa, bati em cima de alguma coisa, bati mesmo. Ó, já clareou aqui, ó. Olha ali, ó. Aqui no cantinho aqui, ó. Acho que você vem pro lado de cá, câmera, que é melhor. Dei a volta por lá, que nós trocamos de lugar aqui, que fica mais fácil, ó. Olha ali, gente.
bem no cantinho, né? Vocês olhem de camarote aí que eu vou tirar a peça e mostrar pra vocês aí na íntegra. Sumiu a peça? Ah, tá pra lá. Na íntegra. Só falta achar mais uma, né? Pra completar a par também, igual as outras coisas, veio tudo de par. Vamos passar o aparelho pra ver se achamos uma bolona dessa aqui. Aparentemente aí, um negócio, um veleiro, né, de colocar vela, material aí pela oxidação, ou banho de prata, ou uma alpaca aí, pode ser só uma camada e por dentro uma bola de madeira, faziam-se muito disso, né, então você sacava essa capinha que tem aqui, e faz cão, sacava essa capinha que tem aqui, não tá cavucando, achei que ele tava cavucando, tá só de gorete passeandinho, né? Acho que ele tá caçando passarinho. Parou de caçar tesouro, agora tá caçando passarinho. Então ele arrancava essa tampinha aqui, né? Pra fazer a limpeza e não estragava a bolinha. Vamos passar o aparelho, ver se tem alguma coisa aí, gente. Mas valiosa também essa peça aqui. Sinal bateu 40 ali, gente. É, aparentemente é peça boa também. Tem mais coisa aí. Ó. Aí, ó. E faíscão. Mais uma mesmo, hein, gente. Tomara que ache pelo menos mais um para quebrar o mistério. Pelo menos eu acho mais uma peça dessa. Tem que ser da mesma, né? Para quebrar o mistério, né, gente? Cadê a outra? Tá aqui, ó. Não tá longe. Será que isso aqui? Era amarrado aqui? Sei lá, gente. Tem um mistério na propriedade aí que cerca que não dá para entender direito. Um par de argola, um par de bola, um par de bolinho lá, de aquele vasinho de óleo, um par de alabastro, tudo em par aí, gente. O lugar é sinistro, hein? Vamos lá guardar essas coisas, já volto com vocês. É só fechar o buraco e lá guardar, que não tem mais nada aqui, não. E faiscão, hein? Que coisa sinistra, hein? Olha aí, então, meus amigos, minhas amigas, vamos finalizar nossa caçada aí. Porque se isso aqui não for misterioso, eu não sei o que é, né, Faísca? Ó, chega mais perto para mostrar pro pessoal aqui, câmera. Um par de colher, como já falei. Um par de veleiro. Um par de argola. Um par de alabastro. E um par de garrafinha aí. Vai saber o que é isso, ô Faísca. Você tava comendo aquela pena de passarinho lá. Eu nem sei se esse passarinho tava morto em algum lugar. E você vem querer me lamber aqui, seu fedido, velho. Agora não, né? Deixa eu ver se esse negócio tá gravando. Acho que tá gravando o áudio. Então é isso, gente. Quero agradecer a vocês aí pela companhia. Até uma próxima aventura, se Deus assim permitir. Não esquece de deixar seu like, de compartilhar o vídeo. E se quiser presentear a gente, a caixa postal tá aí, ó. Até uma próxima aventura, se Deus assim permitir.